professou a doutrina dos dons. Deus enviou o batismo de fogo para os fiéis. Era 1910. A Assembleia de Deus no Brasil chegou, cuidando da doutrina e também dos dons. A porta que abriu nunca mais fechou. Deus multiplicou o seu rebanho. A porta que abriu nunca mais fechou. Deus multiplicou o seu rebanho. Ministérios, Assembleia tem, mas um só Espírito apacentando vem. Seu número é como as águas de muitos rios, é a grande multidão que João viu. Assembleia de Deus no Brasil chegou, cuidando da doutrina e também dos dons. A porta que abriu nunca mais fechou. Deus multiplicou o seu rebanho. A porta que abriu nunca mais fechou. Deus multiplicou o seu rebanho. Assembleias que formadas estão, Daniel, Berni, Gunnar, Vig e seu irmão. Os outros pioneiros que ainda estão lutando, em Cristo lá do céu abençoando. Assembleia de Deus no Brasil chegou, cuidando da doutrina e também dos dons. A porta que abriu nunca mais fechou. Deus multiplicou o seu rebanho. A porta que abriu nunca mais fechou. Deus multiplicou o seu rebanho. Cidade do nosso céu, Assembleia de Deus, estendeu o seu véu em cada povo.